18h21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10 balaços! Um homem que escapou de um atentado é assassinado um mês depois. Olha só. A manhã desta quarta-feira foi marcada pela violência aqui no bairro Uberaba, na capital. Nós estamos no limite entre Curitiba e São José dos Pinhais. Essa ponte aqui é a ponte que divide os dois municípios. Ali em cima passa a BR-277 e os moradores desta região, ontem à noite, contaram que escutaram vários disparos. Teve gente que falou em mais de 20 tiros. Hoje pela manhã, por volta das 7 horas, quando as pessoas passavam aqui nessa rua, Rua Atílio Piotto, acabaram encontrando ali atrás, o corpo de um homem. A vítima já foi identificada, seria Giovanni Santos, 22 anos, iria completar 23 anos agora, em dezembro. Ele acabou morrendo com vários tiros. A polícia está à procura de informações aqui. O primeiro detalhe neste local é de que a vítima teria sido trazida para esta região e aqui executada. Guarda Ademir foi o primeiro a chegar aqui no local. Vocês receberam a informação dos moradores de que tinha um corpo caído aqui e, infelizmente, isso acabou se constatando, Ademir? Isso, exato. A gente recebeu esse chamado, né? E fizemos o isolamento e agora estamos aguardando aí as preliminares aí do pessoal da científica aí. A família já passou por aqui, os familiares foram avisados. É um rapaz que mora aqui nas proximidades. O pai entrou em desespero, a esposa também muito desesperada. Contaram que ele tinha problemas com álcool, mas não chegaram a dar mais informações se vinha sendo ameaçado, esse tipo de coisa para vocês. Não, essas informações não foram repassadas. Pelo que a gente ouviu aqui do pessoal, o comentário aqui do burburinho aqui do pessoal da região, era um morador do local e a família não informou nada a respeito, se havia algum envolvimento, alguma coisa assim. Tá bom, muito obrigado. Guarda Municipal Ademir aqui, que atendeu a ocorrência. Familiares devem ser ouvidos nas próximas horas, já que aqui no local o pai entrou em desespero, a esposa veio para cá, pai de um filho, também não conseguiu controlar aqui as lágrimas, a família muito emocionada foi retirada e nas próximas horas familiares deverão prestar depoimento à polícia, quem sabe até dando uma pista em relação aos possíveis autores de mais um assassinato aqui na capital.